É porque ela não é elétrica, ela é só no gás. Lá em cima. Desculpa, tá quase descontradinho, menino. Tá, bora. Minha vez, material não. Eu vou. Diga, meu amor, aí, Índia. Bora, 10x2. Gente, nada tudo pra você. É pra entrar na nossa loja de supermercado. Vamos nessa, beleza, tá demais. Vem pela loja China. Entre e participe. Thank you.
Cama, mesa, banho, decoração, com menos preço da tarde. Temos ofertas, tem promoção de terríveis. Ofertas, entra aqui em nossa galeria, que coisa bonita. Olha, estou aqui com o corpo, carregador, rádio, ponta. É a sua cidade agora, que você vai encontrar na promoção de verdade. Obrigado, convite com a gente. Chega de verdade para todo mundo. Não,
R$10, ô moço! Bora almoçar, menino! Ele é o moço, aqui é 10, ó! Ah, não pegou nem R$50 pra ele.
da porra do seu caralho.
rapaz. Eu sou o texto top. Já tem idade, pai. Vamos dar aqui, por favor.